Gente, tô começando aqui a preparar meu almoço, olha só. Eu fiz aqui um purêzinho de mandioca. Nesse purê, eu temperei com um pouquinho de manteiga, bem pouquinho mesmo. E aí, gente, coloquei leite desnatado. Se você não puder fazer com leite de vaca, você pode colocar um leite vegetal, tá? Então, o purê de mandioca já tá pronto, é só cozinhar, depois amassar e tá prontinho. Fica uma delícia. Então, vou separar aqui. Então, o purê é a minha fonte de carboidrato hoje no almoço. E de carne hoje eu vou preparar peixe. Vou preparar peixe ao vapor, que eu amo. Se você nunca fez, faz aí, tá? Tá bem temperadinho, ó, com páprica, alho, pimenta do reino branca. Então, olha só, eu vou colocar aqui, ó, na panela. A água aqui embaixo já está quente. Eu vou colocar aqui na minha panela a vapor. Tem receita no canal, gente, de peixe a vapor também aí com legumes, tá? Qualquer coisa, dá uma olhada. Vou deixar o link embaixo para vocês olharem. Fica uma delícia, gente. Delícia mesmo. E aí, para finalizar aqui, eu vou colocar mais temperos aí em cima. E vou colocar também raspinhas de limão, tá? Para dar mais sabor aqui. É só raspar a raspinha de limão e colocar aqui em cima e deixar cozinhar. Fica pronto bem rapidinho. Então tá pronto aqui, agora eu vou fazer a salada. Tampar aqui e deixar cozinhar. Na alimentação saudável, gente, tem que ter saladas, legumes, crus, cozidos. Então aqui, ó, eu tenho a alface aqui, já tá higienizada, tá? E aí eu vou montar aqui na saladeira. Deixa eu colocar aqui no prato de montar a salada. E eu vou montando aqui para vocês verem como é fácil de fazer uma saladinha. Minhas mãos já estão higienizadas, aí eu vou rasgar a folha aqui com a mão, para grosseiramente mesmo colocar aqui. Eu como bastante salada no almoço. Se tem uma coisa que eu não tenho preguiça de fazer é salada, gente. Eu amo preparar salada. Então, assim, já é um ponto de partida para uma alimentação saudável. Que a gente não pode ter preguiça de cozinhar, tá? Quer comer saudável? Tem que regaçar as mangas e ir pra cozinha cozinhar. Aqui, ó, coloquei a cenoura aqui. Essa cenoura foi fatiada no descascador de legumes, tá? E agora eu vou colocar o tomatinho aqui em cima. E agora eu vou colocar abacate. Esse abacate tá temperado com limão, tá? Coloquei limão para ele não oxidar, para ele não ficar com aquela cor escura. Então é importante você colocar na cenoura e no abacate. Eu amo o abacate, porque o abacate é fonte de gordura boa. Então é super importante a gente consumir uma porçãozinha de abacate. A salada tá montada, agora eu só vou temperar. O tempero aqui para salada eu vou colocar aqui, ó, um pouquinho de vinagrete. Vinagrete são ervas desidratadas. Aqui tem tomate seco, cebola, alho, então tem várias temperos aqui, gente. É uma delícia. Vocês podem procurar aí nas casas de produtos naturais, tá? Eu uso bastante. Quem me segue, quem me acompanha, sabe que eu amo esse tempero. Vou colocar também aqui, ó, um pouquinho de sal. O sal é a gosto, você vai verificando se tá do jeito que você gosta, tá bom? E vou colocar aqui também, ó, uma colher de azeite. Como não é tanta salada, esse tempero aqui vai dar. Então, eu vou colocar aqui agora o suco da laranja, ó. Espremer diretamente aqui. Pronto. Usei a metade da laranja, já deu. Gente, olha, eu terminei aqui. Agora eu vou só mexer pro molho ganhar consistência, tá? Já ganhou uma consistência. E agora eu vou colocar aqui em cima da salada, tá? Hoje eu vou jogar aqui em cima. Eu quero essa saladinha bem temperadinha. Tá pronto a salada. Agora eu vou verificar se o peixe tá pronto. Gente, terminei aqui, ó, o purezinho. Eu coloquei um alho frito aqui em cima para dar mais sabor aqui. Saladinha pronta. Olha como ficou linda. Olha o peixinho com muito tempero, gente. É uma delícia. O peixe que eu tô usando aqui é tilápia, tá bom? Então agora vou montar o prato e mostrar para vocês. Como eu quero emagrecer, eu vou comer só uma colher de purê de mandioca, tá? E o resto eu vou comer muita salada. Para montar o prato, eu vou colocar uma colher de purê, colher bem cheia. Vou comer só isso de carboidrato no almoço. Vou pegar aqui o peixe. Peixe, pegue com cuidado, como é um peixe cozido a vapor, então para ter cuidado para ele não desmontar.
Então, gente, esse é meu almoço. Depois, no lanchinho da tarde, vou comer uma fruta. E na janta, vou comer omelete com salada, tá? Eu vou ficando por aqui. Um beijo para vocês. Até a próxima. Tchau, tchau.